carry on, it's nothing really matters. E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora aprender como conseguir o carro do cassino de primeira? Bora lá então, pessoal. Exatamente. Mas, pessoal, se você não conseguir de primeira e você perceber e errou em algum ponto e o carro não vai, você não vai ganhar o carro, a roleta não vai parar em cima do carro, rapidamente você fecha o jogo, volta para o jogo, que aí você vai conseguir girar a roleta infinita através do método da roleta infinita, que é: não ganhou? Antes de aparecer que você não ganhou, você apareceu uma mensagem qualquer que você ganhou, por exemplo, um bônus em dinheiro, RP, não pode aparecer isso para você. Quando você perceber que a roleta não vai parar em cima do carro, você já fecha o jogo, volta pro jogo rapidinho e aí você consegue girar de novo, tá bom? Se você não fizer isso, simplesmente você vai poder girar no dia seguinte a roleta de novo, 24 horas depois do que você girou a roleta. Então, para fazer esse método, vai para uma sala apenas por convite, porque a roleta vai estar sempre marcando a mesma posição numa sala apenas por convite. Pessoal, quero aproveitar e pedir para vocês aquela força no canal com seu like nesse vídeo. E se você não for inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva e ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. O método que eu vou utilizar hoje é um método que você vai contar 01, 02, 03, 04 e 0. Quando você falar 0, você vai colocar o analógico esquerdo, o L3, para baixo e soltar. Simplesmente assim. No momento que você faz isso? No momento que aparecer no canto superior direito da sua tela e você pode girar a roleta. Beleza? Então é bem simples mesmo. Vamos lá. Eu vou entrar aqui na roleta. Vou colocar a seta para a direita. É 4 segundos aproximadamente o tempo. Se você quiser fazer junto com o vídeo, eu até recomendo, porque vai dar certo para você a contagem, ok? Faça a mesma contagem que eu vou fazer e aí vai dar certo para você também. Se não der certo, o que você vai fazer? Fecha o jogo. Vou colocar a seta para a direita para entrar na roleta. Vou apertar X para confirmar. Aí você vai prestar atenção na minha contagem. Pessoal, eu vou deixar a contagem que eu gravei. Então, presta atenção agora. A contagem inicia quando aparecer que você pode girar a roleta no canto superior esquerdo. 01, 02, 03, 04, 0. Quando eu falei 0, coloquei o L3 para baixo e soltei. Simples assim. Glitch! Fácil, fácil, funcionando! Aproveite! Pessoal, eu gravei no áudio do jogo, né, o som, a contagem no áudio do jogo, então o som era um pouquinho mais baixo. Então aumenta o som aí para vocês ouvirem melhor essa contagem, beleza? Outra coisa, você tem 59 segundos para guardar o carro, é menos de um minuto. Se você não guardar esse carro em alguma garagem, em alguma vaga vazia ou em cima de algum veículo que você não queira mais, porque você vai perder o veículo que você substituir, que foi o meu caso, eu coloquei no com, você perde o carro se estourar os 59 segundos. Não adianta nem mais girar a roleta que o carro vai sumir aqui do pódio e não vai estar mais disponível para você. O jogo vai entender que você não queria o carro. Beleza? Pessoal, então aproveita. Lembrando, se você por um acaso fez a contagem 01, 02, 03, 04, 0 e não deu certo, se você perceber que não vai parar no carro, já fecha o jogo, volta pro jogo. O pessoal fala: ah, Hunters, funciona desligando a internet. Sim, mas às vezes a internet buga. É melhor fechar o jogo e aí você volta pro jogo, porque dessa maneira você vai conseguir girar a roleta de novo no mesmo dia. E vai tentando. Tentou uma vez, duas vezes, não conseguiu? Tenta, insiste, não desista, porque tá funcionando esse método sim, beleza? Eu gravei esse vídeo ao vivo, todo mundo viu, foi uma única rodada que eu fiz aí. Se você quiser conferir na live, foi na live de quinta-feira, live de atualização do jogo, na última live, né, de atualização, eu peguei e fiz a contagem ao vivo. Esse vídeo não tem corte nenhum, por isso que eu fiz questão de deixar o áudio original, beleza? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein?